Olá pessoas, aqui é o Barba e para começar bem esse ano de 2023, a gente vai montar dois setups para trabalhar com iPad. Os dois tendo como acessórios principais produtos da Banks, que virou uma grande parceira nesses últimos meses aqui do canal. O primeiro setup é portátil, para ser levado na mochila e pode ser usado em qualquer lugar. Já o segundo setup é focado mais em desktop, para ser fixo na minha mesa. Agora, escuta esse som aí. Sobe a vinheta e bora ver. Se você não é inscrito nesse canal, clica aí embaixo em inscrever-se e clica no sininho do lado, assim você não perde nenhum vídeo desse canal que está tentando ser a melhor referência que você tem para trabalhar com iPad. Vamos começar pelo setup móvel. Essa daqui é a Urban Pro Keyboard Case. Esse nome Urban eu acho fantástico e tem tudo a ver. É uma capa teclado que se conecta por Bluetooth ao iPad. Ela não usa os pins magnéticos, ou seja, não usa a energia do iPad. O teclado em si tem uma bateria própria que precisa ser recarregada. Mas pelo menos é USB-C e também tem um switchzinho para ligar e desligar. A capa teclado tem suporte para todos os iPads Pro de 2018 para frente, modelos de 11 e 12,9 polegadas. Ela tem duas partes, como é bem característico desse modelo. A Logitech tem um modelo de capa exatamente assim e a própria Apple agora, no novo iPad 10, lançou um modelo de capa parecido. As duas partes são independentes, como eu falei, e podem ser usadas separadamente. A parte de trás tem uma peculiaridade que é o compartimento para a Apple Pencil. É tão peculiar que o compartimento em si é magnético. Nesse caso aqui, eu estou usando um modelo fabricado pela própria Banks. Ela se conecta por Bluetooth, é super leve, pode ser carregada pelo próprio conector magnético do iPad, mas não emparelha por aqui, é Bluetooth direto. Tem um LED indicativo de carregamento e funciona perfeitamente se você não precisa dos níveis de pressão, que é bem característico da Apple Pencil original, tá? Ela não é uma cópia ou um clone, não. Ela é só uma alternativa. Eu odeio falar desses produtos meio clone, tá? Odeio. Então, se você não precisa dessa sensibilidade à pressão, ela funciona exatamente como a original. Voltando para a capa, o mesmo compartimento vira o suporte do iPad, para ele ficar nesse modo cabaninha. Dá para deixar o iPad em qualquer ângulo. E um extra, né, que esse compartimento aqui traz, que como ele tem esse calombo aqui para colocar a caneta, né, isso aqui vira um grip, que para você ficar lendo, decorando um texto, estudando, esse grip aqui é perfeito. Agora, o teclado. Aí eu tenho algumas considerações. É um produto mais simples, você percebe que ele é mais barato, não deve ser nunca colocado no mesmo patamar de um acessório da Logitech, muito menos da própria Apple. Ele é um pouco menor que esses teclados estilo 75%, porque também eu estou usando o modelo para o iPad Pro M1 de 11 polegadas. Ele é todo no estilo Mac / iPad, que tem tecla FN, Control, Option, Command e até a tecla Globe, para mudar o idioma e ativar outras funções. Eu gosto desse teclado, dá para usar perfeitamente na rua, num café, num shopping, dá para usar por muito tempo. Gosto e uso bastante. Do trackpad para cima. Porque agora vem o principal, o maior e mais relevante ponto negativo desse teclado. O trackpad. Ele é, como um velho e bom cearense diria, fuleiro. É frouxo, não suporta os gestos nativos, o clique tem um som terrível. E para mim a melhor característica dele é que você pode desativar. É só segurar a tecla FN e espaço. Eu deixo desativado. Para mim, usar na rua esse teclado é capa, teclado e Apple Pencil na tela. Para mim, esquece o trackpad. Por quê? Porque eu tenho a experiência com os trackpads do MacBook e o próprio trackpad externo da Apple que eu uso. Aquilo ali é a elite, né? Como diz o meme ali, é a elite. Se você nunca, nunca teve a experiência com os trackpads da Apple, que são muito bons, para mim são os melhores, então, sim, você pode até achar razoável. Que dá para ir para um quebra-galho, por exemplo. Não dá para ser, de fato, seu mouse principal. Não dá. E para concluir esse primeiro setup, no site da Banks, ele tá esgotado. E no site do AliExpress, o preço subiu absurdamente. Para mim, não faz o menor sentido gastar mais de R$600 nessa capa teclado. Não faz. Para mim, ela teria que ter um preço assim abaixo de 500. E olhe lá, tá? A minha sugestão é um segundo modelo
tá? Que não tem esse teclado destacado, mas já é um bom quebra-galho. E ele tá bem abaixo do preço que esta capa tá, 300 e pouquinho, tá? Essa recomendação fica aí, apesar de que sim, não, eu não gosto desse teclado junto o tempo todo com a capa. Eu gosto dessa coisa que separa, mas infelizmente o preço hoje, né? Eu acho que de fato ele tá cada vez mais se esgotando e o preço está subindo, né? Se você de fato conseguir monitorar e esperar esse preço baixar, pode ser que valha a pena sim. Agora vamos ao segundo setup. E esse produto aqui é show de bola. Quem ainda fala show de bola, né? Esse é o Infinity Pro Magnetic iPad Stand. Ele é feito todo em alumínio, tem um bom peso para sustentar todos os iPads Pro de 2018 em diante e o iPad Air 4 em diante. O iPad fica bem firme e preso de forma magnética. Assim, é muito mais fácil tirar e colocar no stand. É um stand bem flexível, tem aqui três tipos de movimentos principais. A cabeça, eu diria assim, pode deixar o iPad deitado ou em pé, mas também controla a inclinação. Tem o pescoço, que é a parte maior, né, a maior estrutura aqui, e aí ele controla a altura que o iPad fica. E assim, adiantando uma parte meio que negativa desse stand, é que tem um determinado ângulo ali antes de chegar, antes de tocar na mesa, que o iPad não se sustenta mais. A estrutura mesmo ali não se equilibra. Então, ou ele tá totalmente baixado ou ele tá um pouco mais levantado. O meio termo ali não se sustenta. O último movimento é o corpo dele. E aí tem esse som mecânico que no primeiro dia eu estranhei demais, mas depois virou um som até viciante de ouvir, eu diria assim. A parte de baixo da base é emborrachada, então ela vai ter sempre essa sustentação, essa fixação para que o stand inteiro gire sem sair do lugar. E aí tem esse cliquezinho gostoso. Para montar meu setup com esse stand, eu uso um monitor da LG 4K de 27 polegadas. É o meu monitor há uns 4 anos, se eu não me engano, já foi descontinuado. Eu uso ele via HDMI, direto num hub USB-C da Satech, mas você pode ir em qualquer hub desses hoje em dia, que todos são iguais praticamente. Na ponta tem um extensor USB-C, e aí fica a minha recomendação. Em cima do monitor vai uma luminária da Baseus, eu não sei pronunciar isso. Ela tem três temperaturas e ajuste de intensidade. Tudo isso fica suspenso em um suporte articulado da ELG. Eu escolhi esse modelo específico porque é um dos poucos que deixa o monitor um pouquinho mais alto. Entre a mesa e o monitor, ainda tem um pequeno stand de madeira que não tem marca, tá? É só três madeiras parafusadas. Fim. Meu áudio é da Edifier e é o meu monitor que envia o áudio por cabo P2. Meu teclado principal, na data desse vídeo, porque isso muda bastante, é um Logitech MX Keys Mini. Eu tô na fase completamente apaixonado por esse teclado. E para quem me conhece sabe que eu não uso mouse. No momento, eu uso um trackpad externo da própria Apple. E lógico que tem outras coisas aqui no estúdio que eu já fiz um tour completo. O vídeo está aqui no canal, é só jogar aí na busca do YouTube. Mas me digam aí o que é que vocês acharam desses dois setups. Eu gosto muito, muito mesmo dos produtos da Banks. Para mim, a maior decepção ainda foi o trackpad do tecladinho, né? Da capa teclado. Tirando isso, é um produto realmente que eu gosto e uso. Uso mesmo, assim, no Réveillon, tava com o iPad editando o vídeo do Pixel 7 Pro. Na capa teclado mesmo, né? Caneta na tela, tecladinho, funciona. Tá? E o stand, para mim, acho fascinante, né? Ele fica na minha mesa e o iPad meio que vira um mini iMac, porque tem esse pescoço, tem a base que dá para você colocar um celular em cima. Funciona muito bem para mim. Todos os links estão aí na descrição, tá? Com as referências para quem tiver interesse. E muito obrigado por ter assistido até aqui e até o próximo vídeo. Tchau!